molequita quebrada, molequita quebrada, molequita quebrada, E aí, o que você acha disso aí, mano? Não, dá o seu depoimento. Ah, falar. Papo reto, a corona sem vírus tá me fazendo brisa. É isso, cara. Nossa, bonitos na guilha. Tá fumando bem. Rapaziada do canal, vou fazer virar vida, tio. Quem não quiser. Verdade, desafio. Verdade, desafio. Desafio? Verdade, desafio. Não, verdade, desafio não. Só desafio. Ah, não. Desafio.
Ah, você faz um joguinho, velho. Então é verdade, desafio. Eu tô jogando. Mano, eu amava brincar verdade desafio. Eu amava. Ai, de verdade não era. Eu amava também. Vai começar a verdade desafio no canal, então. Pega uma colher lá. Cadê? Verdade desafio. É. Não, a brincadeira é a seguinte, olha, a brincadeira a gente inovou. É. Se negar, bebe e vai pro verdade não, desafio. A brincadeira. Você manda e esse aqui é o bebê. Depois o senhor vai colocar isso no YouTube, vai ficar famoso, nós vamos ficar famosos, todo mundo vai conhecer a gente. Uhul! Chega o microfone! Já avisei que vai dar merda isso. Cusão, só um conselho, parceiro. Ela arrancou o cabelo dela assim, ó. O cabelo dela tava com esse cara aqui, ó. Tava errado. Olha lá, ela jogou de lado. Cusão, ela fez assim, ó. Ela ou você aceita, pai. Ou você aceita ou vai te tomar uma vez. Aceita. Isso aí, ó. Olha. Vai, Ladrinho, marcha. E aí, Chiquinha, dá sorte pro pai aqui de novo. Vem. Cadeira, porra. Para de morder cadeira, não cai em mim de novo, não vai. Peraí. Que desafio, amigo. Não, quem tá? Calma aí, quem tá com som? Coloca. E vai descendo na boquinha da garrafa. Essa porra, hein, cara? Você vai ter que ver. E agora? Depois um pouquinho, depois de você. A pegar e dar um beijo em quem você gostou daqui. Nossa! Aí você jogou na roda. Só um. Você botou os. Pode pá? Escolhe uma. É uma. Você emociona. Caralho. Não deixe de errar. Também não deixe de errar. A loira é pro Rian. Você pra loira. Vem pra cá, não vai pra perto dela não, amiga. Vem pra cá, que eu tô aqui do lado dessas idólias. Mas quem falou isso? Tá caçando assunto, hein, tia? Vai, foca aqui, cara. Fala pra ela. Vai, Eu pra você, Loirinha. Eu desafio você. No passe, dá um bom cano na boca do gordinho. Aê! Eita porra! Na boca do gordinho. Para. Opa!
Que beleza. Segura, cara. Espera, amor. Ah, segura essa. Ó, segura essa. Vai lá, roda. Ó, segura essa. Aí, Ria, bota o seu lugar. Você, amiga. Mas você tá falando que não tá? É, ela que gira. Ela que foi desafiada. Não tô, amiga. Eu acho que eu tô. Foi desafiada, não. Parece que tá vindo de coisa, cara. Ó, bicho, o rabo. Eu, a loira do Tchan. Aí. Você tá ele manda em você. Ele manda em você. A bunda manda? A bunda manda. Eu tô de bunda aqui dentro. Mano, vocês sabem. Quer dizer que manda, pai. Vai, pai. Não, ela manda. É. Vai, vai. Eu mando quem? Você é doido? Ok. Ele manda. Ele manda. É agora, Bruno. Bruno, dá um beijão bem gostoso nela ali. Nossa! Deixa eu ver. Não vai não! Ele não vai não! Aquele beijo de novela que demorou. Verdadeira, safado. De novela sem língua. Novela é muito Nutella. Muito Nutella. Vai lá, vai lá. É filme, filme. É muito mais. Novela é muito mais. Olha ali. Vai, Bruno! A primeira que ramelou. Vou fumar um cigarro. Caprichado. Tem que ter tudo, caprichado. Não cospe nada, hein? Você é pra loira. É você pra ser dentro. Loira pra loira. É quem manda, é o seu mano. Ela manda em você. Nossa, amiga, deixa eu pensar um beijo. Não, mas então eu já fui de paz. Eu falei que aqui não dá, tem que ficar por aí. É um ponto estratégico isso aí, onde você tá. Vai, manda pra ela, vida. Amiga, eu desafio você dar um beijão de língua nela. Eita! Toma, quer mais língua? Quer mais língua? Madruga, quer mais língua? Madruga. Oi. Oi. É eu que mando, né? Eu acho que não. Eu acho que eu mando no Juninho. Não, calma aí. Eu tava aqui. Falaram. É isso a brincadeira? É isso a brincadeira? Eu que mando, né? Eu tava aqui, não dava? Na hora que eu falei o beat, vamos animar isso aí? Aí, vou animar, hein? Editor, por favor, coloca uma faixa preta que eu vou animar o Juninho agora. A amiga que tá mais animada no baile, o Juninho vai ter que... O Rian subiu, o Juninho vai ter que descer. Desce pro bequinho. Só quem tá aqui que vai ver. Ô, Juninho, beijinho. Só abaixa e coloca de volta. O Rian terminou na boca, agora você vai começar na boca. Não, ele terminou na boca dela. Eu comecei na boca dela, Bia. Eu comecei na boca dela. Calma, calma. Vamos animar. Você manda, eles obedecem. Vamos animar. Caralho, janeca. Quando ele faz o desafio dele. Ah, moleque, ó. Bota um clique nessa parte assim, ó. Vamos. Não, vamos ver. Não. Você vai sair de cor. Caralho. Tá sortudo, hein, Juninho? Tá com a cara toda branca, Brilho. Não.
Vai, viado, vai, viado. Vai, lindo, vai, lindo. Vai, pra loira. Você manda no... Eu que mando. Não, o Ian manda pra loira do Tião. Eu vim até pra cá, parceiro. Eu só dei aquela passadinha pro lado. Opa! Ela tá pensando, ela tá pensando. Eu duvido. Eu também duvido. Eu também duvido. Eu também duvido. Você pular peladinha nessa piscina aqui. Então se não aqui, Vai, eita. Eu mando pro legal, viu? Quem é você? É o Juninho. É o Bruno. É o Juninho. O Juninho tava aqui, ó. O Juninho meteu louco. Ele vai pra lá. Você tava lá do outro lado. Ah, mentira. Eu vi foi tudo. Ele quer ajudar o parceiro. Ajuda o seu parceiro. Pior que eu prefiro o Bruno, que eu ajudei a cozinhar. Ah, Juninho. Amiga pra ele. Faz uma presepada, viado. Tem que ter uma presepada, os caras, né? De um parceiro mandando pro outro, não é? Como é que é? O bagulho é o seguinte, ô legal. Não. Começou o bagulho o seguinte, já era. Sabe o que vai vir? Vai vir, não vai vir bom. Ó, Bruno. Você prefere o Bruno? Você prefere o Bruno, né? E era um mapa. Bruno, o Bruno é presenteiro, pai. Por isso que eu tô falando. A brincadeirinha tá animando, filho. Tá animando.
Vai, próximo, vai, ó, Olegário, vai, Olegário. De novo? Roda, roda. Ô, mas vale mais o Olegário não, viado. Não, Olegário não vale mais a sorte. Não pode. Só se for pra pisar. Se for pra desafiar alguém, aí vai. Aí. Aí, ó. Aí o Rian fala, Rian. Vai, Rian. Eu? Rian. Tá pinta, né, João? Ele falou que quer te dar um beijo, então. Beijo, pai. Aê! Desafio é dela. Vai, ô, Carniça, pega logo. Ela vai como? Ela vai como? Ela vai na carência. Olha só, mano. Ela vai jogando os peitos aonde? Vai, vai. Roda, roda, roda. De novo. Roda, amiga, roda, amiga. Tirei, tá bom. Você, pau e vinha. Eu mando pra você. Pegador, viado, você é louco, velho. Para de ser nóis. Quem tá querendo me beijou? Você, né? Tu tem que é perder, cara. É. Olha o outro, Juninho. Olha o outro. Ó, Rui, vinha papando. Essa é grande, hein? Eu não sei se é o tamanho, mas o bagulho é. Filma uma polêmica, parça. Que beijo, tô beijo, todo mundo vê, parça. Ela palpada, hein? Juninho, é aqui com o seu tigrão. Ô, Chiquinha, para, meu. É brinquedo não, Chiquinha. Gente, Chiquinha, tá causando, tio. Vai, Bruno, eu ou Madruga? Ixi, não. Madruga. Mas seria cantar forte agora, né? Não vem com trollagem. Olha, parça. Esse cara só me deu. Chiquinha. E uma aqui, uma Chiquinha. Chiquinha, vem aqui. O que vocês acham, rapaziada? Não, aí. Causa na dúvida. Agora o momento. Deixa eu falar. Sai, tá influenciando. O que vocês acham, rapaziada? Subo o voto do Madruga. Ou causo ele? O que vocês acham, né, do Tchan? Não, eu tô falando do Tchan, não. Manda pular aí, pelado na piscina. Se não, nega. É o seguinte, parça. Vou subir o voucher dele porque é meu parceiro. Vai passar a mão na bunda de todas as minas, tio. E o que mais? Vai passar a mão e dar um beijo no cangote de todas as minas, parça. Vai na sua mão. Limone. Vai. Vou começar por aqui, ó. Dá um beijo no cangote. Começar por aqui. Começa. Quem é? Subir seu voucher, Madruga. Tem que ver se eu vou aceitar, tá? Não esquece. Animou? Animou, né? Claro. Quer, olha. Papa. Joga de vai, mas o que é? Tem que ser rápido, porque é muita vida. Tem que ser rápido. O tamanho dessa janta. Tá suave. É só um pomodinho, amigo. Tem que ser rápido. Madruguinha nunca pegou tanta mulher. Eu não peguei ninguém. Não pegou, agora, mano. Olha lá, mais uma. Isso aqui é a cereja do bolo, hein? Tá foda, mano. Olha lá. Mano do céu. Vai, tio. Olha, ele tá safado, João. Ó, filma uma piscada aqui, ó. Vou te cancelar, viado. Fazer safado. Cancela não, viado. Vou te cancelar. Ah. Vai, Madruguinha. Olha só esse Madruguinha. Só mulher gata. Tem mais? Só mulher gata. Você gosta de tomar? Já roda. Beija.
beija, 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 beija. Devagarzinho. Bololô, bololô gordinho do caralho. O que você tá fazendo na sua vida, fio? Pula na piscina pelada. Você é muito fio. Pula, pula. Todas as minas, rapaziada. Vamos agitar as minas pra pular. Eu fui sozinha, só eu senti ali. Aê, atitude. Atitude.